ações estrangeiras vão encontrar nessa nova área? Nós temos para oferecer 12 apartamentos triplos, todos equipados com TV, todos equipados com armários, box, blindex, quer dizer, uma estrutura de primeira linha para receber as delegações de fora do país. Como são 12 apartamentos, todos triplos, podemos até um número total de 36 intercambistas serem recebidos aqui nessa nova ala, torcedor colaborador do Clube Atlético Mineiro. A Associação Amigos do Galo sempre colabora muito para o Atlético, principalmente nas categorias de base. Fernanda, qual a importância desse trabalho para o clube? Bom, a Associação Amigos do Galo, ela entende que as divisões de base do Atlético são o futuro do clube mesmo. Então, a gente focou, num primeiro momento, a ajudar essa categoria. E o que tiver por vir agora? Agora a gente está aqui nessa Lan House, né, nessa área internacional. E o que vier, a gente está priorizando o que for melhor para o Atlético. Uma das contribuições da Associação Amigos do Galo para a aula torcedor colaborador foi essa Lan House. Paulo, o que isso muda no dia a dia dos meninos? Os computadores e a internet são hoje um instrumento fundamental na formação de qualquer cidadão. Então, com eles, eles têm acesso à informação, ao lazer, à comunicação com seus familiares, que nem sempre podem estar perto, e é um instrumento de inclusão social também, né? pela abrangência da internet no mundo. A inauguração dessa aula é a concretização de um sonho? É um dos nossos sonhos. Nós temos vários sonhos e sonhando nós vamos realizando. O sonho se transforma em realidade e isso aqui é uma realidade para o Atlético. Uma ala que nós temos 12 novos apartamentos, cada apartamento com a capacidade de receber 3 pessoas e muito bem estruturado. Isso além de trazer recursos para nós, além de ampliar o universo do Atlético para o mundo inteiro, demonstra que nós estamos no caminho certo, investindo na base, trazendo para aqui o recurso, principalmente daquele torcedor colaborador que acreditou, que botou o seu coração, botou o seu dinheiro para nos ajudar, é o nosso agradecimento. É o começo de uma grande caminhada.